Hunter vs Hunter. Versão brasileira. Álamo. No episódio de hoje, um menino prepara-se para viajar, deixando para trás o som do vento. O vento está cada vez mais forte. Parece que teremos uma tempestade. Ele devia voltar mais cedo em um dia como esse. Eu fico preocupada. Ele não consegue evitar. Está se divertindo muito. Para ele, a natureza é como o pai dele. Mas ele me prometeu que estaria de volta antes do anoitecer. Eu não quero que seja uma pessoa que não cumpre com sua palavra, principalmente ele. Não se preocupe com ele. Gon é muito independente. Mas ele é só uma criança, nem tem 10 anos ainda. E se acontecer alguma coisa... Nunca se esqueça disso. Você pode agir como a mãe dele, mas nunca poderá substituir o pai dele. Eu sinto muito, mas existe uma regra que manda matar um animal que machuca as pessoas. Consegue levantar? Não, eu consigo sim. Ai! Você é um idiota. Como fica andando nessa região perigosa cheia de cobras? Veja, esta mapa indica que é o território delas. É tão grande que qualquer animal fugiria se visse isso. O seu pai não te ensinou uma coisa básica como essa? Caramba, eu devia ter ignorado o barulho que os esquilos fizeram para avisar. Já fazia muito tempo que eu não matava um animal. Eu não tenho pai e também não tenho mãe. Me disseram que eles morreram em um acidente logo depois que eu nasci. A minha tia cuida de mim. Sinto muito por isso. Não se preocupa com isso. Hã? O que é que você vai fazer com o filhote? Eu cuidarei dele. Hã? Logo ele morrerá de fome. Mesmo que sobreviva, ele vai atacar as pessoas por ter visto a mãe ser morta por um humano. Hã? Não! O que está fazendo? Eu vou criar ele. Isso é impossível. Um urso nunca conseguirá viver com um humano. Mas eu vou tentar. Garoto. Gon, você demorou, eu já disse. Desculpa, Mito. Gon? Oi. Mas por que está tão arranhado? É que eu caí na mata e eu me arranhei. Você não se arranhou desse jeito na mata. E se não me contar a verdade, vai ficar aí fora a noite inteira. Tudo bem. Desculpa, Mito. Eu menti.
Eu encontrei um filhote de urso na floresta e quando eu tentei pegar ele, ele me atacou e me arranhou. Tudo bem. Agora você pode entrar. Vamos cuidar desses arranhões antes de jantar. Olá, garoto. Quanto tempo você vai ficar aí? Fique à vontade. Escuta, tem que empurrar com mais força. Tá bom. Então vai. Já. Meu nome é Kitty. Eu sou o caçador. O que é um caçador? O mundo é cheio de mistérios. Um caçador é uma pessoa que vai atrás desses mistérios e traz todos esses artigos preciosos que são tão difíceis de se conseguir. Então me fala, por que você veio aqui? Estou procurando o meu mestre. Seu mestre? Isso. O último teste que eu preciso fazer para que o meu mestre me admita é encontrá-lo. E logo. É sério? Bom, isso é na verdade muito mais difícil do que qualquer outra caçada. Bom, ontem você me disse que os seus pais morreram, não foi? Foi. Você sabe alguma coisa sobre o seu pai? Ah, Amito não me fala muito sobre eles. Entendo. Qual é o nome dele? Ele se chamava Jim, Jim Freaks. Gon, o seu pai ainda está vivo. Ele mora em algum lugar deste mundo. Seu pai, Jim Freaks, é o meu mestre. Em outras palavras, ele é um caçador. É? Isso. Ele é o melhor caçador do mundo. Do que está falando, Gon? Eu quero que me fale mais sobre o meu pai. Sobre o seu pai? Era uma pessoa comum. Cuidava da venda e morreu num acidente antes de você nascer. Não há mais nada que eu possa falar sobre ele. Pode parecer cruel, sabe? Mas eu gostaria que esquecesse de quem está morto. Não posso ser seu pai, mas acho que estou te educando muito bem. Ainda bem que você entendeu. Por que será que a Mito está mentindo para mim? Além do mais, se meu pai está vivo, por que ele não veio me ver? Isso quer dizer que ele me abandonou. A venda ainda não está aberta. Eu sinto muito, mas eu estou com pressa. É isso que o senhor quer? Sim, eu gosto muito. Eu vou levar. Ai, mamãe, desculpe o atraso. A senhora viu o Gon? Ai, desculpe, eu não sabia que estava com um cliente. Eu sinto muito, por favor, me desculpe. Não, fui eu que vim antes de abrir. Acho que fiz uma coisa que não devia ter feito. Mas, ao vê-lo... Vai se arrepender disso. Se queria queimar, devia ter feito isso há muito tempo. Por que tem que fazer isso agora? Mamãe... Eu estou com medo. O Gon começou a me fazer perguntas. Eu tenho medo que ele me deixe.
Se quer realmente ser a mãe dele, tem que entender que um filho tem que deixar a mãe algum dia. É uma coisa que não poderá impedir. Assim como o pai dele fez? Sim. O brilho dos olhos dele é igual ao do pai. Ele não pode evitar. Sim. Ele tem talento para ser um excelente caçador. A maioria dos animais se apega aos bons caçadores. Hunter versus Hunter. Você reúne todos os requisitos necessários para fazer a prova do caçador quando fizer 12 anos. Você decide como vai utilizar esse tempo até que chegue este dia. Mas isso é... A inscrição para fazer o teste para caçador. Eu quero fazer o teste para caçador! Mas por quê? Eu sei de tudo, Mito. Eu sei que meu pai está vivo e que é um caçador. E eu quero ser um caçador para encontrar o meu pai. Por favor, me entenda, Mito. Durante os anos que eu cuidei de Gon, sempre me perguntei quando chegaria este momento. Eu tinha certeza que algum dia ele diria isso. Então? Não, não pode ser caçador. Mito, você tem que entendê-lo. Só com uma condição. Gon vai pescar o peixe guardião no pântano? Sim, ele tem uma semana. Será que um menino pequeno como ele vai conseguir pescá-lo? São necessários 5 homens para isso. Mito, você deu uma tarefa muito difícil para ele. Se ele não conseguir fazer isso, jamais poderá ser um caçador. Ah! É! Fisgou! Fisgou! É! Ai! Seu tonto! Ai! Ai! Falhou outra vez? Não, Mito, desculpa. Eu rasguei minha camisa. Por que se sacrifica? Por que não desiste disso? Não, eu vou conseguir. Você prometeu. Eu vou ser um caçador e eu vou procurar meu pai, nem que seja a última coisa que eu faça. Entendeu, Mito? O que vai fazer quando encontrar o seu pai? Ele abandonou você quando era apenas um bebê, Gon. Olha, Gon. Na verdade, o Jim era um caçador. Ele fazia muitas viagens e voltava para casa só de vez em quando. A minha irmã sentia muita falta dele. E era difícil para mim ver a minha irmã sofrer. Eu odiava o Jim por isso. Eu odiava os caçadores. Ele esqueceu da família e até do filho. Você quer ser caçador para ficar igual ao seu pai? Mas esse trabalho deve ser uma coisa muito importante, porque ele continuou mesmo tendo que abandonar o próprio filho. Ser um caçador deve ser uma coisa extraordinária. Agora chega. Nem se vê que você é filho dele. Cadê a Mito? Hoje é o último dia da promessa. É melhor você acabar de comer. É. Gon. Isto é pra você. O que é isso? Essa é a varinha de pescar que o Jim sempre usava. Se você não conseguir pescar com ela... Valeu, muito obrigado, Mito. Eu vou pegar o peixe guardião com a varinha de pescar do meu pai.
Ele pisgou! É, ele pisgou! Consegui tirar ele da água se ele continuar fazendo isso. Ah, o que meu pai faria, hein? Hã? Uma hora o guardião vai se cansar de lutar. Essa é minha única chance. Agora! Você prometeu, Mito. Agora eu posso fazer o teste para me tornar um caçador. Não posso. Foi você que me ensinou que não podia crescer como uma pessoa que não cumpria com a palavra. Hã? Faça o que quiser. Valeu, Mito! Desculpe, Gon. Eu menti pra você. O Jim não te abandonou. Eu ganhei sua custódia no tribunal e separei você dele. Hã? É. Eu sabia que era mentira, Mito. Hã? Porque quando você mente, você não olha na minha cara. Mito, você me ensinou a não contar mentiras. Gon... O cheirinho da Mito. Eu nunca conheci o cheiro da minha mãe verdadeira. Mas o cheirinho da Mito é o cheiro da minha mãe. Eu nunca vou esquecer você. Não importa onde você vá. Mito, você tem o cheirinho da minha mãe. E agora eu tenho um teste final para que o meu mestre me admita. Que é a de encontrá-lo. E logo. É a caça mais difícil. Ele é o melhor caçador do mundo. Pai, eu vou te encontrar. Mais uma. Não foi isso. Thank you.
Se cuida.